blood, the makings of the fearful spheres. The tide it stole away her grace, but depths they wouldn't claim. Father's blood, this path was laid before her. Redemption born by brigand's blood, a blight upon the darkness. The path
Câmera, tá à vontade. Sim, o cara começa a falar muito fazer de carpete. Parte de fiambre na sanduíche. Olha, estou a ver. Já aqui estou. Encontrei o repórter. Queres saber mais broken than Fuzzle? Olha, pois é. É aí que estou a querer. Eu lembro-me quando jogava Dizzy que tinha um bug estúpido que por vezes contava a fazer spawn dentro de uma casa e ias parar debaixo do chão. E ainda vais matar o sol. Houve uma vez que eu tive que deixar morrer à fome e à sede para conseguir jogar outra vez o jogo porque eu estava spawnado dentro debaixo da casa. Não conseguias suicidar-te? Não havia essa opção na altura. Ainda. A suicidar é fixe. Fiz tipo. É bom ter uma situação muito tensa. Tinha que acabar de levar a conta. Queres olhar para a Nike? Quase nasci no 24. Tu ainda não me suicidei. Ah, é, cara, eu já. Também não acho divertido. Não. Várias vezes. Falta na vida real. Mas aqui o OnePlus para mim é espetacular. Ah, mas isso não tens retry, meu. Se deres mal. Não, não tenho retry nem coragem. Não tenho queixas. Correu mal, tens retry. Pois, correr mal, tens retry. Na vida real não há respawn. Não, mas se a tentativa correr mal, tem um second chance. Sabrina. Pois não, o pior é isso. Tem que ser uma coisa que eu tenho que comprar mais chances. Porque depois nunca mais consegues, nunca mais podes. Olha, ponto 25 de Abril. Certinho. Fraquinha para aqui. Aí tem uma linha de comboio, num expresso. Olha, a linha de comboio é muito. Depois tragas o dia às pessoas que vão no comboio. Problema das pessoas, estás morto. Não, já não é um problema como assistas. Estragas o dia ao maquinista também. Vês o horário de mercadorias. Olha, vês aqui ter comigo que eu tenho aqui um para te matar. Está aqui uma pedreira que o gajo de vez em quando faz uns rebentamentos. Olha, o pai de um colega meu é maquinista da CP e diz que é um bocado chato de tirar bocados de carne do limpa para brisas. Ah, peraí, temos aquele civil evidente. Não faz mal. Jogamos a dois matchups, um em que eu tinha para. Sim? Como é que é, amigo? Não pode ter arma, homem. Não é civil nenhum. Temos aqui um espertinho. Isso, vão lá para fora atrás dele, aqui ao pé do acampamento inimigo. Não vou pronunciar. Não, fomos lá fora. Não, fomos. Ele tinha aberto a porta. É estúpido. É assim que funciona. Mas só abrir. Eu vou dizer pela terceira vez. É para estar aqui dentro, quietinhos, à espera do ok para começar a missão. Não é para sair. Se alguém nos matar, morremos e voltamos. Não há crises. Façam o que eu estou a dizer. Olha, contactos armados. Contactos armados. Nordeste. É normal. É o acampamento deles, a base deles, aqui a 200 metros. Pelo menos ele parece um lado cigano. Aqui é Freitas. É verdade, é completamente ridículo. Nem sabia que existe essa coisa de não ganhar as LPs e ficar 5 minutos em AFK, mas... É assim que funciona. Não há nada a fazer. Mas concordo que é completamente estúpido. Temos libelinhas dentro da casa, mano. Eu não estou a falar do pinho. Eu estou a ver folhas. Porta de costas. Isto não era engraçado. Ah, já entendi. Mas é muito estúpido. Já sabes que nada sabes, não é? Não é esse bom tempo. Estamos quadra aqui, vamos fora da janela. Tipo a 20 metros. Oi, gente, olha, o Piccolo levou um tiro. Anda, Pinho! A janela, está mesmo a pedi-la. É, o Peter, olha. Ei, o Peter voou na testa. Como é que é, Firo? Gabriel, cadê Gabriel? Diga, como é que correu bem? Continue em pé e as mulheres. Deixem-me passar. É abaixo. Deixem-se estar em pé. Pose-me! Olha, não, anda para o lado de cima. Rossery, lá de cima não tem janela. E o que é que fazes aos mortos? Os mortos são todos vivos. Que já me cozeste? Não, anda aqui. Peter, vai lá também. Levaste-me uma bujarda. Sim, eu levei ele na hora. Como vai levar toda a gente? Eu já disse para ninguém gastar material, mas eu devo estar a falar em grego, ou caralho. Ó Pinho, não cores a picola, deixa-me morrer. Ele está a cozer e isso não gasta. Não estou a fazer cozer, estou a fazer pack. Oi. Melhor ainda. Está feito. Aquilo em sás curto, mano. Boca. Baixa de regando. Oi. Aquilo em sás a guardar. Na posição Linson 933. Interessante. Contraria azul.
acho que não sou de idade. Queres? Ah, não, já estás. Não, Zé, deram 1000, claro que deram 1000. Deixa-o estar, não, não, ninguém mexe em nada. Quem cá está há mais tempo já se apercebeu que essa merda é um bug. O gajo está ali à porta. Consigo vê-lo. Olha, vai entrar, atenção. Olha, não, está a ser controlado por coisa, amigo. Está-me a furar o boi. Ah! Chupa, é isso. O Will já está muito fixe, está? É verdade, tem que ver o vídeo no YouTube. É para caralho, está muito cansado. Este vídeo está muito fixe. Anda para cima, isso. Estou ficando, estás muito aí. Temos no videozinho de highlights do mês de maio. Traz alguém. Tu já concebes, sim, Shipping. Estes são sempre bacanões. Olha, estão até aí tudo. É rico. Recua lá para cima. Vai para cima, vai para cima, vai para cima. Vai ter dois itens, foi 10 minutos. Algum mais um corpo? Entra-se. Anda, ringa. Olha o gajo cá fora. Este deve ser diamond, é bem possível. Sim. Anda, manquinho. Estás de quê? Estava a escada, só que eu fiz a porta. Um dragão no fim do dia. Aqui peca estes dois. User joined your channel. A quem? Estou a continuar para que já vi. Tenho que comprar o Silence, tenho que comprar Kiana, tenho que comprar aqui mais Champions. Champions do Rinca. Já acabou. Até a quem faz para o meu inimigo. Não. Não abre, não abre. Fecha a porta. Durante o cast do Predator, aí sim. Ele abriu a porta lá de baixo, já agora. Não abriu, abriu com as portas. Eu ia tentar passar lá para que estás a tempo. Encontrei azul e acima da Exo. Pronto, agora fiquei preso na porta. Pensei que fosse o bot, man. É, um saco de areia à porta. Já tens um martelinho. Sai daí, Piccolo. Metem uns sacos de areia até ao teto. Temo que o gajo abra a porta depois na passagem dos sacos. Isto é uma foto que eu tenho que tirar. Só não se lembra de tirar a granada para a janela. Estou a fazer vigia aqui. Deixa sair daí, Pedro. Graças. É bem, espera, alguém está agora com o que está a fazer. Deixa-me ver se cantinho, se faz favor. Como é que tu fazes isso? É só mandar as mãos. Acho que precisava de ter a de chain. E consigo ver os dois. Era melhor ter contato com o Golem, mas pronto. Já. Golem do Afterforce no Crash Royale, por acaso? Acho que estes três aqui estão a oferecer o culto, estão todos para a gente. Quer ver quem é que nos vai fazer mal agora? Sim, como que eu. O Predator vai ter que ficar com o User joined your channel. Por isso vai ser. Quase impossível ser cancelado, vai ser tipo um instantâneo praticamente. Meta-arma para baixo. Não encontrei um em azul. Lot safe now. Vê se na parede. Já nem fazer nada. Exato, assim. É, e depois. Não, tens, podes ficar parado. Olhas para baixo. Ah, já percebi. Olha. Vou só checar uma cena. Quem é que está em Ellie? Brand me jungle support, suporte, acho fixe. Midas ou riso. Eu estou. Não devias. Suporte é fixe, não. Não gosto de nada. Pá, jungle. Não, o quê? É playable, I guess. Mas... É, uns dizem que eles já ouvem, outros dizem que não ouvem. Mas não. Tirar isso a limpo. Os civis são da primeira perdida da vida ali fora. Eu vou lá porque ela não sabe tirar o som da televisão. Oh meu Deus, os binóculos funcionam para fora. No Lu também é o champion que acho tão underrated. Não vende bem os... Não há nenhum a desfilar para... Os gank pass dele. Põe um deitadinho, a comer a erva, está a mandar em baixo. Ele está ali contra um litro. O boneco é incrível. Olha, está ali um corvo. Um gajo morto. Deve ter sido um russo. Que é essa ali? Tudo bem, meu caro? Ali, ó. Ah, isto não tem janelas. Eu esqueci-me que isto não tem janelas. Estou a vir toda a ver. Ok. É fim da sete. Estou-vos em cima. Primeiras coisas que aprendi. É verdade. Acho que é tão bom isto ter um cooldown muito maior no próximo pet. Olha, tão bonito aqui a Pai-Vez. Teve mais um Valorant já para aí mesmo. E nem estou a pensar em virar para breve. E azul para o lado 2. É mal. Pelo menos não ter arma. Deixa um bocado este matchup. Hein?
Ah, vem com o que mais? Que pena. Esse segundo preso não sei bom. 8 segundos e mato o 10. Só não matar a minha. Ah, tenho um pau a meio. Pau não, uma coisa. Mas tens pouco de paus ao meio. Amigo, esteja dentro de mim, está tudo bem. Agora fora dá para avisar ou não? É desperdício, não é? Exato. Cadu. Eu vou ter que tirar os sacos do Black Nash lá em baixo. Ah, ainda que suba pelo terra. Tira só de baixo e ele rasteja. Olha! Que porta abre? Abre. Ah, claro que a porta abre. Espera, abre. Não, abre dentro. Mas abria na mesma, queres ver? Abria? Eu não consigo matar, foi pena. Uma arma, não? Chega da frente. Mais provável acontecer casa voar ou qualquer coisa do que essa porta não abrir. Peraí, não tiro. Passas bem. Boi. Nice. Vamos abrir mais da torre. Até que é pena, mais de 150. E agora ficou todo tipo... Era a beleza autêntica. Vamos jogar mais para além assim. Está muito hardcore ainda. Mais ou menos. Só as piadas da bala, não tem mais piadas também que mesmo. E já consegues ver tipo o. Não gosto de morrer a ficar 5 minutos à espera. Não. Para jogar outra vez. Levanta o pescoço. Antes de dar as minhas. Olha para baixo, mas depois levanta o pescoço. You love your. Tens que usar o wall também. Aqui é, meu. Sim, eu sei, mas não consigo. Espera aí, deixa-me só ver como é. Não tem potes. Eu tinha ainda 4 lá, velho. Ah, aqui. Peter, os morcegos estão em posição, os lobos estão agora a começar o movimento para tomar posição. Daquilo que o Black nos falou ontem, nós somos os últimos a entrar na festa, certo? Para a bola de neve? What the hell? Vamos ter que esperar que as outras equipas ataquem e os atraiam para depois nós atacarmos para as coisas. Pelo menos foi o que eu percebi ontem. Já foi identificada uma entrada mais a norte. É ótimo termos boas entradas. Estupidez. User joined your channel. Eu sem Fidel Castro. Tá bom. Que anda essa muca, mano. Hã? Pá, tu adoraste boneco, sério. Tu mesmo adoraste boneco. Tu adoraste boneco mesmo? Qual? Kill potential list na lane, é mesmo? Insane, completamente insane. É, até aqui umas luvas. Não quero isto. Umas luvas no chão, é um pouco. Estão com o spec, cada vez que faço spec, vai ser o caminho no. Estás à espera de quê? Não, não apareceu umas castanhas. Fazi nada. Ah, que dor. Isso é risky, filho. Estás a falhar. Hã? Ok. Nada. Não, estou a tentar pousar aqui um avião. First time em azul. Pousão, espera aí, o quê? Mas também estou a jogar o meu terceiro jogo do Blank de sempre. Em que terra é que estás? Ah, eu sim. E estou sem arma. Estou a pousar um avião? Eu só te posso dizer isso. Mesmo a adorar ao Blank, não. A adorar. Se tiver mais, vou ter que te matar. Yeah. Não, é a princípio. User disconnected from your channel. Não é first time, mas não me enganas. O Fiddle está OP neste momento. O Fiddle está. Não é suporte, o suporte está decente. Está OP na zona. Completamente OP. In the jungle, mighty jungle. Eu já te vi no chat. Ah, trolei ali. Não porque é o electrocute. Falta uma outra. É com caralho. Filmei este. Dia da Independência. Foda-se, estão para aí 50 F-18s a voar em formação.
cena do mal. Nunca viste o dia de independência? Não. Me lembro. Nunca viste o dia de independência? Me lembro. Não, vais-te matar. Já vi que é com o Will Smith. Não quis mandar o quê, que sorte. Ires lá com isso baixo da torre. Não tiveste infância? Pá, a tua infância foi mais ou menos na minha pré-gestação, por isso. Eu era adolescente quando saiu o filme. User joined your channel. Okay. Agora também me senti velho com essa. Porquê? Tu não és assim tão mais velho que eu, Panoni? Nunca viste o dia da independência? Acho que não! Nasceste em que ano, Nuno? 88? Não mereces estar aqui sequer, mano. Então és mesmo, és um bocadinho bem mais velho que eu, 5 anos. User joined your channel. Largou o jogo e vai ver o filme. Não me parece a grande merda. Não é. Salta lá os sacos de areia que é para eu voltar a selar a sala. Não interessa se é grande merda, interessa que é o dia de independência. Ó velho, salta lá cá para dentro, faz favor. Já fechar botas aqui. Olha. Não salta nada. Eu já saltei, mas estou. Mas então, espera aí que eu digo já. Queria para ele. Eu tinha dado o invite, mas não aceitaste. Salta fora do jogo. Já que vais dar disconnect, fecha a porta, foda-se. Acho que tem muita hora do lado. Agora tenho que levar-te pela porta para aqui. Há aqui um veículo qualquer. Eu acho que é a culpa da nossa cenarinha. Ai, que não falhasses, matavas. Tipo logo no checkpoint 2. O gato bravo já deu algumas ordens. Ainda não, estamos a aguardar que logo tome posição. Será que ele tem ward? Okay. Eu também não tenho ult. Peter, vou só ver uma coisa, 2 minutos também. Não vale a pena ir ver porno a esta hora, que está quase a começar. Hã? Já. Rock of the Chips. Abriu um veículo qualquer aos peidinhos. É meu, está bem? Preocupes que eu trato ele. Certeza absoluta, com a taxa de falhanças que tu tens. Perdão? Estás perdoado, senão nós não te deixávamos continuar no cargo. Acho que isso é óbvio. Ai. Temos aqui um civil sentado à nossa porta. User left your channel. Deixa eu estar. Não, eles estão a trabalhar para o jogo. Exato. Não, isso é um Challenger Blitz. Acho que eles também, a este ponto, já não sabem. Challenger Blitz com o Rubio é incrível. Ora bem, deixa cá ver se o Instagram tem alguma coisa boa para mostrar. Aquele ensaio escuta. Puta de bolão. Oh não, mataram os dois. Já arrebentaram o caminhão do. E um TP bot também, senhor. Aquele lince é afirmativo, é junto à nossa posição, mas por enquanto não estão a te esperar para nós, escute. Yeah, nós temos que atirar. Porquê que é isto que eu acho estúpido? Porquê que eu vi a animação? Uma casinha. Eu vi a animação, não tenho visão nenhuma. Deixa ver. Isto não foi protegido. Não tenho visão nenhuma. E vi o gajo a castar aqui. Esta ele nem estava aqui. Teoria na razão. São ciganos, chamou o André Bento. A guarda acabei de guardar agora. Não estamos aqui a fazer nada. Não, ele agora deu um wi-fi. Guardei a seguir. Hã? Não tinha visão. Já não é racista. Não é racista. Tem um amigo que é preto, já não é racista. Filho do bode. Agora só falta ter um amigo que é homossexual. Eu tenho vários, alguns estão aqui. Ah, dizes tu que tens amigos. Lobo, checkpoint 3. Homossexual sim, teu amigo é que não. Estão quase a chegar. Eles vão ficar no checkpoint 4, é Nuno? É, não sou homossexual, que é o teu amigo. Presumo que sim. Ainda não foi dito. Os morcegos trazem veículos ou estão... Eles devem ter um... O pão duro. Um MBT. Deixa-me checar aqui. Pelos pets do ícone, deve ser o MBT. O filho pôs-se na droga e ainda dá-me, agora não escutei. Oh, eu fui chutei durante 3 anos. Reportou 2 caminhões de combustível a entrar dentro da base e estão agora destruídos. O que é que Angola apanha em uma 30 a fazer? Foram eles que destruíram? Está mal feito. E nos próximos não conseguiram perceber o que é que aconteceu.
então conseguem ver que foram destruídos. O rank inicial onde começas vai depender. Epá, fiz cabo no game. User joined your channel. Está fantástico. Mike, obrigado, meu cara. Já são 10 e meia. Fusquinho do Prime, muito obrigado. Oi. Bem-vindo. Salta lá cá para dentro. Ah, ajuda-te, tá, malta. Agora fecha a edição. Pois, pessoal. Pois, é que não é o briefing? Não. Qual briefing? Neste momento estou a fazer CCTV. Neste momento não vamos sair daqui. Então, porquê? Porque isto não está. A missa. Estão quase. Os coisas estão no checkpoint 3, os morcegos estão em posição. Só ok, que... vão agora começar a iniciar o movimento. O Major ainda não tinha dito nada. O grosso da equipa Lowe vai avançar para o bunker mais a norte e quatro elementos vão tomar a posição Echo. Linha, pá, este é linha, a equipa morcego vai movimentar também. Ao capa. Nós supostamente somos os últimos a entrar na festa, não é que tu tinhas dito ontem? Foi o que eu fixei. Eu não sei o que é que o Major deu indicações a vocês. Não deu nada ainda, não recebemos informação nenhuma. Vocês viram. Eu não vou estar. Porque isto hoje começou um bocado mal, que o Vicom houve para aí um bug qualquer e estava logo para aí tiros e o caralho, e eu avisei a malta, oh, ninguém gasta recursos, ninguém gasta nada. Não. Os outros que se desemerdem e que compõem a cena. Entretanto, há bocado apareceram outra vez. Ele diz que eles nos ouviram a falar. É pá, pelo amor de Deus, não brinquem com a minha cara, que senão eu vou me desmanchar a rir. E viemos aqui para cima e estamos lacrados, só saímos quando acabar a guerra. A gente, quando for meia-noite, vamos jogar. Fica para as janelas também. Não, que eles não disparam cá para cima. Quem é que disse que cá em cima não tinha janelas? Não. Não tinha janelas aqui, para eles. Isso eu queria dizer. E quando vi cá a ver, não havia cá, mas... Espera lá, isto é o segundo desse meu bloco. Vocês parecem as velhas quadrilheiras, vocês. Sei, arranjámos aqui uma janela, pá. Só que eu queria falar contigo é que te atrasaste, o seu cara. Escorpião em contacto. Ah, bem, velho, estou a brincar. Mas no fim, se tiveres um bocadinho, também. É um ré rápido, não é nada, mas... É só para eu tentar perceber o machino. Eu não sei que recebi uma porrada de mensagens no WhatsApp, não tive tempo para ver nada. Caga nisso. Bem, malta, isto é assim, vamos tentar... Olha, aviso-te já, cuidado a sair daqui, porque pelo visto há patrulhas aqui num checkpoint qualquer. Vamos tentar que os morcegos e os lobos atraiam os gajos o máximo possível para a gente depois entrar. Já temos confirmação de uma entrada do nosso lado, Genga. Por enquanto não, só aquela à norte. Pedro, está uma casa aqui que ontem vi, ou não? Não, é lá do outro lado, foi onde a gente passamos. Deixa-me passar, peraí, deixa-me ver aqui já não. Acho que não sou uma coisa. Eu sou magrinho, não sou muito gordo. Não, não tem janela nenhuma. A gente veio dali, acho. É, tá, era uma casa lá do outro lado. E a cerca de 100 metros é que tem uma janela mesmo virada para eles. Mas... Era bom, um bom spot para ti, para tu estares a ver à distância. O Pedro ontem marcou aqui uma posição que poderia ser uma entrada. Há um bunker aqui nesta direção, aqui uns 100 ou 150 metros aqui. Epá, é assim, de certeza absoluta que na estrada onde está o INF Bunker até ou o ATIF Bunker do outro lado, esta estrada aqui, de certeza absoluta que há uma entrada. E era onde eu queria entrar, estás a ver? Os outros são todos por do outro lado e eu entrava por aí. Mas era entrar, mas era aqui, entrar diretamente para o complexo e trabalharmos lá dentro. Nesta direção há um muro. Há um bunker e um muro. Se a gente conseguir encostar lá, depois vamos seguindo o muro. Ringa, pergunta lá ao Gatorov se eles já estão a movimentar todos, não estão, se já estão a começar o ataque. Acho que aqui mais já ou menos sim, um teste. Equipa Lobo está a saltar o bunker a norte, o escorpião está a dar contacto a um BTR e os comandos estão-se a aproximar da marcação checkpoint 1. Peter, isto é assim, isto é formar uma linha, tentar defender e depois avançar. Não sei, eu estas situações sem grandes recordes eu fico um bocado sempre. Epá, pois, é o que é, e vá lá, a força aérea ter feito. Ora, tudo para a rua. Ora, com licença.
apoiem-se uns aos outros, não avancem à parva, não andem sozinhos. Vamos linha a linha, avançando, a pouco, ok? Olha, não te esqueças que hoje temos aí um gajo novo, o Gabriel. Sim. Gabriel. Ele não percebe muito disto. Contigo, não tá? Tá. Ok. Anda, Ace, foda-se, está tudo à te espera. Está nada. Seja assim. Por acaso, sim. Bora, malta. Epá, então... Ainda por cima deita-se nas escadas e o caralho. Só estou a viver ali fora. Está a nordeste, não é? Acho que sim. Se esse carma às costas é capaz de não resultar muito. Vai, pega na arma. Picolas, vamos tentar passar a estrada aqui à nossa esquerda, aqui nesta direção. Sim. E vamos tentar embrenhar ali a malta na mata, com visão para lá, e formamos uma linha defensiva todos no chão, se for preciso fazer trincheiras, faço uns de cada vez. Agora já se pode pôr em Elling. É recebido. Ok. Vai. Quando tiverem todos prontos. Black, os azuis estão? Afirmativo. Então vamos arrancar. Bora, venham atrás de nós. O Rick, hoje vais atrás do Ace, pode ser, não tem muita diferença. Pessoal, não okay. Esqueçam do protocolo de charmes, de arbustos, tudo o que possa vos proteger, de ir direto ao linhas de fogo. Ao visual de fogo. Vão querer explosões aí no norte de nós. Deixa de ser maricas. Oh Ace, eu estou a ouvir um motor muito perto de nós. É, afirmativo, é nordeste. Ok, Picolas, à frente dessas habitações? Formamos a linha virada lá para a base. Isto deve ser um festim para a Força Aérea. Deixa os homens gastar material e chumbo e coisas, peitos cósmicos. Bora, bora, Ficolete, bora. Mete a gente no meio da mata. Malta, vermelhos abrem para a direita do Picolas, está bem? Quer dizer, neste caso há de ser mais ou menos isso. Diz-me o que está ouvindo lá perto. Malta, vocês já viraram mais para este ou não? Não, já vos digo. É negativo, Leque. Aqui já seria a base. Ok, mas vamos todos então formar a linha onde o Picola está. Não se mostrem para o lado da estrada. Está a pouco. Acho que alguém tentou disparar para mim. Ah, acho que foi o Ricochetes. Ok, pessoal, bora. Estou com olhos para um bunker mais a sudoeste. A gente agora daqui, Black, formamos a linha para lá. Tudo pronto? Já está, deixa de estar aí, filho. Agora quero é que a malta se posicione. Malta, posicionem-se lá, agora. Queres que a gente vá com a linha atrás de vocês ou a linha à direita? Não, não, à esquerda, aliás, Black, se calhar. À direita tens a estrada. Bora, malta, linha à esquerda, levou-os linha à esquerda dos gatos. Se for preciso e não houver ar suficientes, façam trincheiras uns de cada vez. Ah, eu estou aqui no meio do nada, Peter. Espera, não faças já. Não faças já a trincheira. Copy. Ataque no Technical, sudeste. Técnico com Gunner. Afirmativo. Era uma vez, acho eu. Não, está vivo. Tenho mira. Pedro, anda aqui na posição. Zé, queres perder o tubo aqui? Pedro? Eu disse Pedro. Sim. Pedro está. Mata o Gunner. Está aqui. Se mata, sim, senhora. Estás a vê-lo? Aqui. Eu tenho um olho na Gunner também. 100. Está aqui Pedro. Pedro, anda aqui um bocadinho à esquerda. 100, Pedro. Minha posição. Está vivo. Os comandos já abriram. Vamos chegar ali um bocadinho à frente, pessoal. Bora, a munição que esta gente gasta uma numa técnica. Não sei o que é, mas gastou um meio carregador numa técnica. Queres ir mesmo até ao limite, Black? Vamos ver, gente. Temos de tentar entrar. Black, não queres lançar verde para eles saberem que já está a vida aqui? Eu largo. Larguei verde. Queres chegar já ao muro? Não sei, deixa-me ver o que é que está aí à frente.
aberto. Eu acho que já dá para chegar ao muro. Aqui tem que puxar o muro. Pode vir é do lado sudeste, sudeste. Pá, eu não vejo nada. Possivelmente até conseguimos passar metade de cada vez. Frente militar nordeste. 040, cerca de 200 metros. Tenho só contactos na sudeste do muro. Eu não tenho visual. Mas eu diria que se passávamos para o muro, Black. Se nós passamos primeiro e depois nós cobrimos a voz. Ok. Tem redes a avançar em linha de direção ao muro. O veículo parou. Ok, Black, não vejo nada à nossa direita do lado sudeste. Bora, Blues, bora avançar. Podem ir avançando. Malta, não se encostem já, vamos fazer aqui só um meio compasso de espera para os azuis chegarem. Este é norte. Temos os escorpiões atrás de nós. Tem um tanque cá dentro, temos um movimento só ali dentro, cuidado. Okay, vamos encostar ao muro. A passar picolas. Nuno, fala lá com os morcegos, diz que tens aqui veículo pesado dentro dos muros, nós não vamos avançar mais. Deixa-me só experimentar. Picar. Daca, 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 daca. Foi o F-16? Temos o nosso tanque aqui mesmo a noroeste. Leque, não tenho comunicação. Leque sem comunicações com escorpião e morcegos. É, recebido. Eles estão a precisar de ajuda ou estão sem comunicação? Morcegos fez uma comunicação há 2 minutos, estava tudo bem. É melhor manter-nos, não é, Black? Ter a situação controlada lá dentro. Já está. Yeah. Thank you! Pergunta aos jaguares se há mais algum veículo pesado lá dentro. Se são civis, se são só infantaria. Aguardem pelos cofres acabarem. Cadê a hora? Pois, faleceu. Afirmativa, aparentemente um BMP ainda ativo. Pá. Só o chilal, as coisas a andar um bocadinho, mas tem movimento. Vai para a frente, caso apareça, ou em primeiro ou em segundo, caso apareça um estado, só que só resposta para ele. Talvez em segundo. Tá bom isso. Foda-se, estamos fodidos com o pano, mataram uma cabrita. Passaram um BMP 1 a 2 aqui do lado da parede. Microphone muted. Pois, eu acho que vais ter que mesmo te preparar. Microphone activated. Caso o gajo saia, o ex-tremer tem que ficar. Já foi.
Obrigado, Choluço. Estava a dizer, obrigado, sou luso. E atrás não tens menos arma. Pode voltar esse. Agora é só termos cuidado com os cookoffs e identificarmos uma entrada. Ui, estou a ouvir lagartas outra vez. Bora, okay. Vou avançar. Picolas, não, para trás. Eu acho que uma entrada é do outro lado, sim. Passa o Jesus e segue para o outro lado. Passar. Calduce. Passar a pista nas beiças do... Foi-se? Mais em sonda ou boa? Quanto mais que não seja, se não houver nenhuma entrada, a gente está a entrar aqui para os sacos de areia. Bora, Black. O que é que vês aí à frente, Picolas? Nada. Hã? CTT Nordeste. Ok, caminhão de transporte pessoal identificado aqui, 054. Nordeste. Avança, Rick, avança. Se tiveres de disparar, dispara em movimento. Não fiques parado no aberto. Atenção, contacto 052 Nordeste. É negativo, na direção do caminhão não é friendly. Ah, não, saiu agora do caminhão. Friendly, isso aqui é a direita. Pega nele. Com vocês, não tenho olhos no cu. Yet. Arma encravada! Temos cheio daqui, estamos dispostos! Rui. Aqui, recua. Estou aqui atrás. Bora. Tá, outra tela aqui. Os retos vão ficar aqui. Estás com os... Estou com os aliados e estou protegido, eu fico aqui. Cabeça. Está atrás da cabeça. Ok. Não me preocupes. Eu já está todo traído. Vais? Já. Ele está um pouco danificado. Desfaz-se um instantinho. Levou-me no sítio errado. E aí, precisas também de médico, não é? Pá, eu tomo ele, menos só perdi um pensão. Preciso de um coisão. Está tranquilo aqui, já lá está o nosso tanque. Se tu estás furado, tens de tapar. É isso. À escuta. Se conseguires recuar, já tens aí o suporte de mais friendlies. Força. Vamos já entrar para o outro lado. Da gente ainda sai aí. Onde nós chegamos? Com certeza que a metade do outro lado, quase certeza. Roger. Picolas, beleza, bora. Olha o que me fica a fazer depois aqui CPR ao Peter quando eu acabar. Ok. Para eu poder tratar do resto só. Pareceu é teu. Black, acho que os. Tem aqui, tá cá. Ali os pares estão a precisar de um médico. Estou a tratar os meus. Ok. Passar. Não, podem ficar aí, eu só preciso fazer ao médico. Está fixe, está tranquilo. Próximo, quem é que está danificado? O Picolas. Picolas na garra. Ok. Não estás a mancar, não? Sabes qual é a frequência do não sei que está a passar, mas eu estou com um FPS. Acontece. Ok, já está estabilizado. Vou dar morfina e 2 EBs. Ok. 2 poras. Quem é o vosso médico? O Pinto. Aqui, Mago. Mago, mete-o no chão. Vou deixar aí o Fábio. Força, está à vontade, já trato. É negativo. Obrigado, Pinto. Já me pediste? Já. Ok. Entra e pica isso, mano. Onde é que está o gajo? Dá cá. É, dá-me, mas é um pack. Vou fazer CPR. Calma, deixa-me primeiro tratar do morto. Perna esquerda. Pessoal, upa, sangue. Ele está morto, não precisa de tratamento. Não está morto, está quase morto. Braço direito. Vou tratar o tronco. Esse puta de médico nem me dá medicação, nem o caralho.
Ok, vai ter que dar mais sangue. PR. Já, continua a fazer PR, vou ter de dar sangue. Alguém comenta as splints, faz favor. Vamos ter o splint no braço. Pessoal, precisamos de apoio aqui do lado do mais. Tenho o heal down. Ok, vou-lhe dar. Ter splint na perna. Os splints, não sei se meteram torniquetes. Se meteram o quê? Não, torniquetes não tem, os splints já estão todos. Ok, fantástico, agora é só CPR. A CPR não faltou os EPIs, mas isso é mesmo. Ok. Está um gajo deitado ainda a 053. Logo lá. Epi, e vai uma. Ó Black! Duas. Quero andar, não te levantes. Estão mortos. Não, já não mover. Ia com cara. Ok, agora está fixe. Passa o médico, depois eu disse aí uma transfusão. Calma. Black, vou avançar para cá o bunker. Bora, bora. 3, 3. Mas diz-me se isso chega. Tira andar, como é que estás fixe? Dá-me o pé com a rabochola. Isso é escuta. Pega que és pack. Zé, quero o pack e chiu, é o que eu te estou a dizer. Estás muito tenso, rapaz. Não precisas disso para nada. Eu agarro em ti todo nu e mando para dentro dos muros. Olha, e faz um feliz. É recebido de momento aqui o membro Fábio, junto à posição ali, se está abatido. Vou também queres ir com ele, Tiger? Com gato bravo. É? Queres ir com ele? Bora. Os dois, todos nus. Blizzard, estamos na mesma posição onde eles trataram de mim, quando caí. Blizzard, vem portanto do corpo. Tiger? Oi. O gato bravo foi abatido. Mago, tu vas acho é isso. Okay. Obrigado, malta. Uma sempre daquilo que se informa que o gato bravo. Está tudo, Fábio? É afirmativo, se não foi abatido. Ok, então nós vamos juntar o resto da malta quando o Pinho acabar aí. O tempo do Pragana já está ativo. Ó Fábio. Sim. Depois preenche-me só aquilo antes de tires embora hoje, faz favor. Sim, tranquilo. Olha, tu agora se fez a tremer os braços, por isso, pá, aguenta-te aí, portanto. Ok, tá bem. É até o meu médico chegou. Já, Fábio. Qualquer cena, chamei na longa ou Nuno. Isso, acho que eu tenho. Ok. Estás bem? Ok. Bora. O teu médico morreu. Bora. Anda, Pinho. Ajudes porque eu estou aqui todos manhar. Ah, ok. Então, aguarda, Nuno. Oi, foda-se, granada. É smoke. Tira a smoke. Olha aí, atenção. É smoke, foi sem querer. Pega na smoke e manda-se para o outro lado. Prima Azul, eu check left 4. Para ver transporte aqui dentro, recebido. Está a tirar andar, esse lado não é lá muito bom. Percebes daquilo que se escuta? Estás fixe? Tá? Bora. Bora juntar a malta. Até já, Fábio. O transporte para Lima Azul no checkpoint 4. Ele está ali dentro e está a ter contato com uma estrada aqui a sudeste. Okay, tudo oeste. Estão do sudeste, né? I guess so. Eu estava morto no... Morto ou caído? Devem estar aí ao fundo dessa parede a seguir. No GPS? Ou no Shark Tank? GPS. É no GPS, não vê ninguém, filho. GPS no Android. Ah! Devem estar as nossas doces. Eu estou a ouvir. Pessoal, está tudo do 5-5. Veículo parece caminhão. O veículo todo mundo. Olha, dei espaço. O Waste vai ter que ser. Estão. Black. É, pessoal, alonga ainda isso. O Waste tiver que disparar, estamos todos muito em cima dele. É isso que eu ia dizer, ó Pedro, ó Peter, vou passar ali para aquela técnica que está ali destruída, vou passar a esconder-me lá atrás. Ok. Caminhão, atenção. É melhor forma de baixo os dois. Pessoal, deem espaço. Cheguei. Caminhão. Isto é caminhão. Então podem disparar. Alta redes, excepto o AT. Vamos lá, avançar com isto, vá. Peter, dá uma pergunta agora. Ora, Rick. Ora, Bicola, se é para entrar, é para entrar com tudo. Manda-te já para o chão e à entrada, pronto. Ora, aí está. Bora. Bora, Pulos. Pois lá, Pedro. Ele não se mandou para o chão, foda-se. Heads on the move. Vamos lá. Bora.
Anda, anda, eles já neutralizaram o caminhão. Vou desligar o carro. Aguarda aí, Picos. Voltei. Já estou pronto. Tá? Então bora, sim. Redes a avançar. Agora é isso. Entrada à esquerda. Malta, andem com as miras feitas, senão. Ok, redes a entrar à esquerda. Ricky, anda para este lado, Ricky, para este lado. Também estou só com 20 FPS, um pouco mais. Luz lá à esquerda. Colas não te levantes. Picolas está down. Ricky, puxa o Picolas para trás. Blizzard down. Gorilla down, Gorilla down. Tem Blizzard down. Vou recuar, recuar, recuar. Tá, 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 tá. Largo aí, largo aí, largo aí. Vou atacar. Tratei do Gabriel. Ah, malta, é fregues por cima dos muros, para cima deles. Frag out. Eagle down. Frag out. Agora para cortar. Estamos muito juntos. Frag out. Caras, estão-me aqui nos pés. Bateu alguém? Não. Genial. Matei alguém. Duas reações. Ok. Olha, oh, alguém, Peter, alguém, se é melhor avançarmos por trás. Vamos avançar aqui por trás dos contentores. Aguarda, filho. Temos muita gente down. Ok. Está aí. Outro. Está ali um russo rendido lá ao fundo. Ok. Disse para todas as consignas, informa que temos algumas tropas rendidas dentro do compound. Cobram a frente de onde eles estão a vir, que eu estou a curar, a fechar os braços. Estou contigo. Estou com... Tens o Black aí? É, que eu tive. Eu não vi o Black. Black? Eu acho que ele está aqui para o oeste. Eu acho que ninguém passou dos contentores para a frente. Passei eu e ele passou para mim, acho. Sim, informativo, está aqui caído. Olha, faz. Ok. Eu preciso depois é de. Sim, claro que sim. Eu preciso depois de ser cozido. Estou a ouvir os buracos. Alô, alô, alô. Atenção. Estou aí a ter com o Black. O Black é que devia de ter contigo, Zé. Dado o estado dele, é um bocado complicado. Blizzard, não? Pá, aí estás um bocado exposto. Chega-te mais à frente, ó filho. Ricky, tu aí também estás tudo descoberto. Malta que esteja bem, que forma aqui uma linha ao meu lado, para tentarmos abrir e controlar. Pedro, estava um gajo com uma PKPM do outro lado da parede, logo para trás. Não te metas à minha frente, Zé! Primeiro faça a coluna do lado esquerdo. Coluna do lado esquerdo. Fiz alguma coisa? Do lado esquerdo ao fundo do caralho, aqui está clear. Aguarda aí. Adem a bater, é o gajo que está rendido. É o mais certo. Quis avançar aqui para a direita? Não quer avançar para lado nenhum, falta-nos gente. Quanto muito podes ganhar posição ali naquela esquina. Tu desse lado e outra pessoa aqui deste. Oh, Ricky, ganha aqui este canto. Vai tenta... Olha aí, tem gajo a passar aí. Ricky, tens gajo a passar aí do outro lado à frente, onde eu te mandei. Atenção. Não avanças mais, não avanças mais. O gajo rendido se deitasse é que fazia muito um figurão. Caralho. Não te exponhas demais, Ricky. Não forces muito o contacto, ok? E qual estás? Oi, contacto deste lado. Olha, mas estou bem. Eu também fiquei ferido, mas estou bem.
Ah, vão tiro outra vez, caraças. Partiu-me a perna. Não. Foi uma granada que eu aqui no meio da gente. Não sei, estão muito. Mais contactos. Então vai para trás, vai para trás. Espera aí, aguenta aí que eu estou-me a tratar. Oh, Eagles, não guardes aquele flanco, se faz favor. Vai para trás do coletor. Não, é que eu estou com um tiro uma perna. Mas aguenta aí que eu trato, espera aí. Estás bem? Entra, não vês nada. Não sei se não precisas de ser gente. Muita gente. Quando ressuscitas os mortos, é que falas, é. Nós temos todos, nós precisamos de ti. Não, já estou pronto. Então vai lá, Pedro, recua tu. Para dar morfina. Atenção, pessoal, cá à frente, vivo lá dentro. Espera aí. Está tudo ok daí, Rick? Ah, está. Aqui está limpo. Ok. Eagles, tens que ir lá atrás. Ali nos contentores. Espera aí, pois, espera aí. Comecem-se a misturar. Foda-se, porque é que estamos a entrar 30 gajos para a mesma porta? Esperem lá atrás. Calma, vai tudo ao mesmo tempo, uma grande confusão. Blacker. Onde é que está o nosso mesmo? Está aí atrás, Salazar. Tentado a levantar a malta. Estou aqui atrás, temos o pessoal subido lá embaixo. Está bem, também nós temos aqui ainda. É do lado do Fábio? Aqui, pois. É, do lado do Fábio, onde estava o Tiger. Nós vamos aguentar só, Pedro, até a malta estar toda como deve ser. Fica com o ângulo que o Eagles tinha, só chove. Oh, Peter, temos gajos inconscientes lá dentro do médico. Opa, já estão. Já também, filho, mas eu não vou mandar gajos aleijados e buscar outros aleijados. Okay. Nós ainda agora demorámos 10 minutos a conquistar esta esquina. Parece a Primeira Guerra Mundial. Qual sai daquele lado, é? Sim, tens aí um gajo em cada esquina, mas atenção que eles estavam a aparecer dali, Black. Daquele buraco, onde eu estou a apontar. Estás a ver? Ok. E o Ricky também está a segurar a esquina. Continua que ele vai levantar a esquina. Vamos à volta. Okay. Não, vamos por aqui. Que é do Pinto. Pessoal, quem é que precisa de... Delta. Vai para aqui. Pois. Peter. Preciso de coisas, faz favor. Ok. Deixa aí. Quem precisa de tratamento médico, chega aqui. Microphone muted. Vamos pôr outra vez as bandagens que abriram as feridas. Estás feito a dar o pack. Não vai ser muito tempo. Apoio. Ele estava a sangrar. Eles estão mesmo aqui do lado direito. Bora. Melhores ranges, eu vou avançar, ok? Onde é que está o médico? Microphone activated. Microphone muted. Depois em mim, bora. Avançar. Preciso ser cozido. Calma, dá-me 10 segundos. Avançar, Ricky, cuidado. Yeah, pá, lá mais bem. Precisamos aqui de redição e de ser cozidos pelo médico. Venham para trás, venham para trás. Quando estivermos prontos, vamos avançar para o edifício branco de primeiro andar, do lado esquerdo. Vamos lá para aí. Estarão limpar a direita. Cuidado com os lados rendidos. Aqui quando puderes. Depois dá-me um pacotinho de sangue. Um pacotinho? Um pacotinho. Acho que é só um passar a correr. Um pacote de chocolate, assim, de que estavam nas paredes. Vigia helicóptero sul. É pá, é nós. É galá. Passar. Toma, tá aqui. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Como é que conseguiu ver esta tela? Eu vi. O bom está marcado no setup. Opinho, preciso levar o pack, Pinho. Estás dos meus braços? Claro, filho! Estou-se levantando nas mãos! Nem sempre, nem nunca! Mas desta vez calhou! Também porque a escova da minha voz. Ok, dois já. Já. Ah, já deste? Ok. Percebi tu dizeres dá uma F. Mas dá um olho na voz a confiança. Eu sei. Estou só a ver a entrada do edifício. Um caraças subir o batimento do teu caraças, que anda boi. Comemos aquela granada como se fosse jantar. Ai, que cu. Caga nisso, é. Pós-me só os braços que eu aguento com a cena. Já está a dar pé. Nice.
Não, assim que aquilo do nada... É, ela é solta no chão, fez-me um no ar. Merda... Ai, Kiko lindo, Kiko maravilhoso, já prontíssimo, Kiko já bonito. Está tudo, acho eu, ok, 3, 2, 1... Mas já, eu já vi que se estragar sai. Minha mãe, depois, quando isto aconteceu, ela já tinha montes de marcadas. Inclusive, façam lá o cheque, pessoal, a ver se estamos todos ok para seguir. Microphone muted. Bota, siga. Microphone activated. Passar, pessoal. Passar. Ok, Black, podemos avançar? Os rats estão em direção ao edifício? Yeah. Bora, Bicolas. Bora. Essas são um pouco nato. Eu entro à esquerda e eu entro à direita. E guarda. Está tudo. Obrigado. Para Sheriff. Ah, morto. Os fazem perímetro, os Reds entram em avançado. Ok, vamos só aguardar o vosso perímetro. Ok, vou ficar no norte. Hoje a empresa fez um investimento num caixote de lixo. Minha irmã comprou um caixote de lixo. Olha, já isto acho que é minha mãe. Fica no norte, está a porta traseira. A porta sul está coberta. Afirmativo. É redes entrar, Brichi. Aqui está fechado. Está fechado este lado. Temos passagem deste lado. O resto dos redes que ainda não conseguem entrar, verifiquem as esquinas, pessoal. Não, não vamos dar funil na estrada, ok? Na escada, era o que eu ia dizer. Deve estar por ir ao Peter, mas pronto. Nós vamos avançar para o primeiro andar, Black. As portas de baixo vão nos dificultar a limpeza, ok? Está aberto. Tem aqui três pessoas. Mas o resto que está por aqui a portas. 4 ou 5 anos. Isso é muita idade mesmo. Café. 5 anos. Então, já tem os vícios todos, já não é fácil de evocar. Mesmo assim, ter outro ataque. É negativo. Quem está? Clear, pessoal, não afunilem, hein? Tentamos convencer o meu pai, mas não. Ouvi-se muitos movimentos aí dentro. Não sei se são vocês, não. Primeiro andar, clear. Para as aqui dentro. Iniciem a descida, pessoal. Pelo mesmo sítio, pessoal. Pelo mesmo sítio onde entrar. Não. Podem descer por dentro. Podem descer por dentro. Senão vamos ter a mesma dificuldade. Vamos descer pelas escadas interiores, Black. Redes a descer. E dividam-se. Metade dos redes para a direita, metade para a esquerda, para conseguirmos ver as salas. A direita, Henrique, isso, andando. Exatamente. Tudo. Isto tem umas cenas aqui dentro. Está clear. Está clear? Está clear. O piso de baixo está clear, Black. Ok. Vamos sair pela porta norte. Os prisioneiros, é recebido. Podem sair à vontade. Ninguém pode girar. Norte temos recebido. Estamos já a recuperar os rapidos. O último. Ah não, o último era isso. Ok, pessoal, vamos juntar os azuis. Aqui é esta picola, não temos os reféns, supostamente. Leco, o gato bravo está a pedir para preparar-nos a extração dos prisioneiros. Ele já designou algum LZ? Ou não? Ainda não. Pergunta se ele quer designar-se. Mas nós Redes, montem lá perímetro aqui nesta zona, só chegar. Não. Vamos nos prender todos, certo? Yep. Já. Mesmo com as mãos na cabeça? Sim, ficaram assim. Ok. Não, não está nada para o chão.
Ah, não estou a conseguir prendê-los. Não, já estão, não é preciso. Ah, ok. Se tu fores ao X, se ele tiver lá X-Cort, é porque dá. Não usem a opção do espaço neles, ok, pessoal? Oh, Ricky. Hã? Fica aqui à minha direita, só chegou, com visão ali para o oeste. Ok. Eles já têm os tais. Os quê? Os detalhes. Ah, sim, é porque foi posto com animação, não vale a pena. Se vocês fizerem Ace Interactions e se tiver X-Cord Prisoner aí, está tudo ok, eles não vão fugir, ok? Guarda mãe que tem comunicações muito bravo. Eles querem arrancar dentro. Nós também temos aí um caminhão de transporte que podemos tentar retirar os gajos. Estão a tentar reparar o Eli. Só não consegui lavar o chão. Mas assustei-me. Então, eu só tinha um gajo aqui, estava aqui um gajo aqui com as mãos assim, estás vendo? Eu estou aqui. Epá, tinha a porta aberta. Fala no Nordeste. Tanto é gente como no Nordeste. Não se preocupe, não se preocupe. Então podes sair daí. Continue, gajo, para abrir. Podes compensar aqui a malta no Nordeste, se temos muitos friendlies desse lado. Black Lima Azul fica à nossa descrição. Onde está o Eagles? É cá dentro, tem espaço. A base já está totalmente controlada, não? Já agora não tenho confirmação, mas também já não há comunicações de contactos há algum tempo. Eu não tenho smoke green. Eu tenho. Marcação no mapa, eles estão a arranjar o Eli primeiro. Okay. Marca aí, eles estão a tentar arranjar o Eli. Tem que ser os gajos? Civil. Vão aqui aterrar e a gente não os pode deixar avançar. A gente não os vai a deixar sequer aterrar. Nós estamos aqui no Nepal. Oi. Prenda, se possível, prendam os gajos do Eli. Os motoristas estão. Relay de gato bravo, se possível, prendam os gajos do Eli. Não consigo usar o Ace no Eli, vou-se tirar de lá de dentro. Continua a correr, vais levar um tiro na perna. Aí já tem um. Temos os dois. Deixa aqui, Pedro. A extração vai ser por aqui. Se calhar vou ver. Não, acho que é que eu vou ver. Podem ser mesmo jornalistas, mas não tiveram autorização para estar aqui. Então, não sei quais é que são os doidos que vêm para o meio de uma cena de guerra com helicópteros. Deixa-me dar aqui uma prenda. Deixa-me ver o que é que tens aí. Espera aí, está bom. Ricky... E pode ser só o Ricky para já, e o Pinho depois. Vai-te agarrando nos gajos, Ricky, e trazendo os gajos aqui para oeste, só por favor. Os gajos que estão aí presos. Olhas para eles, faz interactions, X-Cord, prisoner. Que eu levar para quem? Para onde? Oeste, da posição onde eles estão, diretamente a oeste. Arranja o Eli. Queres que eu arranje o Eli? O que é que o Eli tem? É que depois for preciso tirar o dali. Está estragado mesmo. Ele deixou de trabalhar porque eu tirei os gajos de lá dentro. Cada uma tem uma. Não, eu fodi o retorno da cauda. Pronto, cada um é espera. O gajo na firma. Um dos prisioneiros está a dizer que precisa de falar com o responsável. Está lá o Black. O Black está aqui. Os prisioneiros. Os soldados. Umas três. Se for preciso tirar isso daí. Ou não? Como é que foi? Quatro. É que veio o nosso Eli. O Savozá já está a tratar disso. Estou a arranjar o futuro. Eu tiro este daqui. Espera aí, ainda não está. Está só partial ali. Vou ter que arranjar várias vezes até ficar minimamente bem. Hã? Acho que não podes estar aí dentro, Pedro, enquanto eu arranjo.
o que era bom e o que era mau. Pronto, ensinaram os vasos. Ok. Encosta os ali ao pé dos da imprensa, o Ricky, só chover. Aquela é a ilustração? Não tenho confirmação ainda. Anda, Ricky, tens mais buscar. Vê lá de cor é que o retorno já está, Pedro, só chover. Para, Ricky. We don't deal with the terrorists. What do you want, man? I'm my friend. Está laranja. Ok, então já vou, já está suficientemente ok. É só para chegares para lá também. Só vou desviar o helicóptero dos jornalistas para lá. O Salazar, o Pedro vai só chegar o Eli dos jornalistas para lá, que é para depois podermos fazer a extração dos outros gajos. I don't want to be a traitor to the motherland, but I want to make a deal, please. Oh, Ricky, continua a trazer gajos para aqui, só chegou. Deixa esse, fazes scroll e fazes release unit a vermelho. Exatamente. To the mother Russian. I do not have that information, I'm a new sergeant. Oh, Peter, tira tu que ainda tenho os controles antigos. Instalei o arma, não vi nada, configurei os controles. Ok. Oh, Pedro. Eu. Os gajos estavam no piloto no L? Estão ali. Esperar agora para a extração, pessoal. Se quiserem, a nossa equipa que estava a fazer perímetro aos gajos podem vir aqui para o oeste e fazer o perímetro nesta zona. I offer you two bottles of vodka and you tell me. Oh, Pedro, olha o que eu disse, que ele dava bom para voar, mas não dá muito. Não, então tá com a laranja. Ele mama a laranja, foge, ué. Agora, pessoal, montamos aqui por perímetro à volta do helipad e vamos esperar para a extração dos gajos. If you want. O want já não mete vídeos há bem da tempo. And we can offer you a deal, or a better deal, if the information is good. Alright, bring me a map. I'll tell you. Okay, you just have the map. Tell me the coordinates. Microphone muted. You can release me so I can pick up the map. Just a second. Okay, pode. Inventory. Make a move, and I give you another old trade. I just want to go to shut up, cousins. I don't care about war right now. Okay, I just want to be free. Shut up. Can I let my hands go now? Yes. Okay, thank you. Shut up! Okay, all good. So, if you pick up your map, the Portuguese map work like Russian maps. Oh, Pedro! You have coordinates in the grid, yes. Chega aqui e fala mesmo o que eu estou a fazer, que eu tenho que ver o mapa. Just go on, man. Just go on. Alright, so, if you look at southeast of our current position. Yes. You see these tiny islands of Letinen and Kupari? Yes. I've had information that my comrade and commanding officer fled there. I do not know which island, but he fled to a small island. One of these archipelagos. That's all the information I can give you, but please promise you'll release me and my two cousins. That one and that one, please. In the edges. I don't care about the other two, you can kill them. They're all cousins here. That's not a good thing to say from your man, man. So, you don't have any honor to your country or to your man. You don't deserve that. That is correct, sir. I just want microphone activated. Okay. You're gonna have your freedom. I will see. But it's not our job to decide that. It's the Finland army. You're gonna decide that. So, thank you anyway by the information.
I will talk to the superiors in the area, the Finnish commander, see what we can do for you and your boys. Okay, okay, thank you very much. I appreciate your information. Okay, can I spit the cyanide pill right now then? What? Can I spit the cyanide pill I have in my teeth? No. Okay. Okay. You will be evacuated to the main base. Onde que o cusco do gajo nunca mais vai nascer erva, mano? Wait, okay. I will transport you to main base. Main base. Okay. Okay. Shut up! Spray vício, spray uta! Não, spray tu! Ok. Ora bem, prendam o resto da malta, prendam o resto da malta e... Eles estão, não parece, mas estão, o Salazar. Estão, estão pronto. Yeah, ficaram, foi na animação de Serrano. Acordarem o Elzeco que era ausente. Olha, não sei se queres ir ali falar com aqueles dois marmanjos que apareceram aqui e parece que são a CMTV, ou caralho. Não se vão safar. Isto não... Não. Foi não. Os gajos aterram aqui no meio do, do fogo. Do nada, assim, é, sem, sem nada. É. A sorte deles é não mandar mandar um coque. Comrade, eat the cyanide pill, do it for your country. Agora que eu já cuspi a minha, como a vossa. Oh. Olha, olha. What? É a cyanide pills. My cousin's not like cyanide. Eles concordaram com o Elze, Nuno? Afirmativo. You know, as Russians, we need to take the same pills when you get captured. Eu tive conhecimento daqueles caminhões. Fuck Russia, I want to go to Poland. No, I want to go to Poland with my cousins. My two cousins. Tentar o gajo, a ver se ele sabe algumas cenas. DF curva, lots of curva. Yes, I just want vodka. Yes, you do very well, my friend. You do very well. Limpei um bocadinho o mapa, que senão os rapazes não veem aqui a zona da LZ. Estou de volta. Bem-vindo, Paulo. Ok, pessoal, vamos pôr os três que sobram, os meus dois jornalistas, dentro do Hélio. Deputado, à base principal. Não vai ter problema. Tenho de volta. É, tá a cona da tua prima. Oh, Karozen, faz-lhes uma mohawk na cabeça. Faz favor. Eles estão bugados na animação. Ok, tá tudo, Karozen, obrigado. Eles vão chegar com o cabelo rentinho. Chegar com cabelo já é uma sorte. Bem-vindos ao Arma. Welcome to Arma 3. Não, esses comeram uma pill de cyanide, um comprimido de cyanide. E se agora fizermos release unit? Eles não vão a lado nenhum. Oh. Veículo, dentro do compa. Mal. Atenção, atenção, veículo. Vamos, vamos voltar ao perímetro. Don't shoot, don't shoot, sorry, sorry. Olha, ele vinha a gritar don't shoot. O gajo diz don't shoot, diz bomba. This... Why this is like America? Happy triggers do caralho. Já está, realista. Não podem ver nada que se meça. Morreu, morreu mesmo? Não, ah, tá. Então. Não. Vai lá ver se ele respira. É, ele assim três tirinhos. Parece ter uma perna partida. Pelo menos. Oh, como caraças. Tipo... Maldinha, não vamos descurar o perímetro, vá. Principalmente esta entrada. Como é que é esse caminhão? Entra esta onde estamos. Passa para aquela malta toda, do outro lado. Um gajo entrou sem dizer em nada, man. Deve estar aí muito perto de um caminhão de combustível, não sei se... Tá, oh, isso, junta aqui a North ao Eagle, se faz favor, nesta entrada. Eu meto ali para trás, peraí. Se quiseres podes ir também, Rick. Temos gente a mais deste lado. Controlem esse lado. Gente, tu já não é preciso, oh, trollerote, fica-me aqui. Eu estou a chilar só. Também eu. Não dá para avaliar a situação. Ficarmos, olha, pelo menos 7 feridas em cada dos membros. É normal, então 3 tiros à queima-roupa, estavas à espera do que?
Coitado do homem. O gajo só no peito tem algumas 5 feridas. O homem tocou logo os pés para as mãos. Se fosse no Arzon, dava logo mortal à reta agora. Repete o último minuto. É este, é este. Veículo a mexer, estou a retirar o veículo. Ah, ok. Campeão. Deixa eu fazer pipipi. Ainda por cima disparar para um depósito de gás óleo, estes gajos são loucos. Será que nem sequer viram um carro? É capaz de acontecer. O gás óleo é tranquilo, se fosse gasolina era pior. Daquele ali, estava a dizer que, pronto, só se aperceberam com o carro quando entrou, quando já cá estava dentro. Ou foi o bad placing de... Então, pode ter sido a malta virar tipo olhar na altura errada, o cara, quando o gajo passou, pode acontecer. A norte, noroeste, um perímetro. Vamos aguardar nesta posição 15, 20 minutos mais ou menos. Norte, noroeste? Sim, este lado da base. Deste lado da base. Sim. Mas tens os comandos nessas posições, filho. Tenho os comandos aqui e tenho comandos aqui. Nestas duas torres. Então, o que que a gente esteja fora? Eles estão a sul. Eu sei ali alguém, naquela. Ah, tem. Fica mais norte. Ah, está lá um gajo. Ocupa um perímetro exterior. Ok. Bora. Vermelhos, vamos sair. Bora. Por onde entramos, faz favor. Luz, bora sair por onde entramos. Onde é que entramos? Deixa por este lado. Onde é que está o vosso? Está ali. Mentira, do outro lado. Bora. Boa, ah, estás aqui. Boas, Fábio. Diz-me uma coisa. Guarda aí. Utilizar aquela torre? A gente vai montar um perímetro exterior, Fábio. Se vais utilizar. Não. Nós vamos montar um perímetro exterior. Ok, copiado. Até vou meter ali homens. Ok. É para sul, Peter. Então vamos. É para sul, saída. É para sul. Mago, quero dois homens aqui a oeste. Oh! Aeronave inimiga. Oh, isto não é um Sukhoi. Tinha croquetes. É um sucabrito. Tenho um AT. Fora, árvores, arbustos. Salazar é o MIG. Onde é que está o Salazar? Já guardo dois daqui cá para lá. Estou a ouvi-lo, caralho. Diz? Salazar, MIG 29. Merda, já guardo foi abatido. Sudoeste. Bora, pessoal, anda. Ok, fica atrás do Peter. Estava só a informar o Salazar qual era a aeronave. Tu não checaste o senhor explodido? Ah, não foi explodido, ali está de cima. Não, aquilo foi a gun run do... Informe que devido aos meus ferimentos não posso sprintar. Pessoal, SW ou não? Calma, filho, não é nada. A saída é aqui, onde nós estamos. A sudoeste. SE. Nós estamos cá fora. Estava a ajudar o Salazar a identificar a aeronave. Okay. O Jaguar foi abatido. Reds on the boot. Olha, mas a gente para montar o perímetro é do lado norte, temos que ir dar a ganda volta. Ah, vai, vamos dar. Bora, Picolos. Falta-me aqui alguém. Anda, Rick. Oh. Bora. Segue. Não olhes para o gajo. É isso, disparem para o avião, que o avião vai cair. Pá, temos aqui um technical lá para a gente. Nem com a technical, quanto mais com armas de mão. Eu vi eles a tentarem... Visto. Pá, fica a intenção, é o que conta. Olha, mas ele não recolheu as rodas, estás a ver? Isso às vezes está bugado, eu vejo com as rodas para cima. Puta, qual a cobertura, pá? Qual cobertura, filho? Aquilo não faz mal a ninguém. Para, estava na torre mais ao oeste, mas estava lá... É afirmativo, montei um perímetro nessa linha de árvores, fazemos uma linha virada para noroeste. Se for preciso, montamos umas trincheirasitas. Pois é, melhor. Yeah. Luz fica mais. Mas. Ah, foda-se. Picolas, faz uma cena. Volta para trás, vem à minha posição e tu és o primeiro da esquerda e nós montamos-nos para a tua direita. Nesta posição onde eu estou, onde eu quero que tu fiques. E depois vamos alargando a linha para a tua direita. Nesta linha das árvores. Yeah, os luzes alargam mais à direita. Se houver alguma cena, és o primeiro da esquerda e nós alargamos para a tua direita. Faz um bunker aqui. Para oeste. Bunker, uma trincheira. Mais para ali, Pinho. Mais para ali. Ei, o que é da minha pá? Não tenho pá, caralho. Estou por aqui uma, peraí. Devemos ir para aquela garagem. Eu estou por aqui uma grande. Deixa eu acabar a mina para ver onde é que é a tua. Pessoal, encontro-me na garagem. Afirmativo. Não tenho pá, mas tenho martelo.
A ver. Podes ficar aqui dentro comigo, Rick. Ok. Depois da canada vem um ataque e chora que matei a munição. Yeah. E a gente ri. Oh, Nuno. Já escuto. Avisa lá as outras equipas para pararem de tentar o impossível, faz favor. Não vale a pena estarem a gastar recursos a tentar bater um piloto de um jato. Já está que assim, quinta-feira já dá motivo para ir fazer logística. Oh Peter, a gente tem mesmo mais a nordeste um bunker de inimigo que a gente pode usar lá para defender. Pá, se conseguir esticar a linha até lá, esticamos. Se quiseres que nos movamos, nós movemos. Também pode ser. Pá. Tu é que vês? Tens esta cobertura toda. Tens aqui a abertura toda. O Pedro está-me aqui a avisar. Nós daqui temos a abertura toda de tiro. Ok, então, maltinha, desfaçam lá os buracos e vamos ali para a posição do, onde o Black está a falar. Não. Fica onde estás. Ah, ok. Vocês acabarem daí. Ok. Espera aí que eu monto outra vez a barraca. Não se esqueçam, a garagem aqui, a entrada da base, é o posto médico. Sou o engenheiro mais rápido que já viste na vida. És melhor que o Bob. Ah, é assim que o arma trabalha, que é que um gajo há de fazer. Au! Olha, foi aqui. Eu vou buscar. Caiu aqui uma granada. Oh Nuno, foda-se, estás a falhar, ainda não destruíste o caralho do avião. Posso tentar com a antena. Ia fazer mais sentido que o que o resto estava a fazer. Isto há 2 anos atrás já o gajo não existia no ar. Afirmativo. Black, lembra-me lá qual é o posto médico? É este pequena garagem de madeira que está aqui. Ok, estou a transportar o Blizzard para lá. Sim, já tens aí um paciente. É, já estou a tratar aqui, então já. É que tivemos um azar do caralho. É quando este gajo apareceu, o Carlos foi à vida. É lá, estás a ouvir música da boa. Cortou. A partida foi este gajo que bateu o Carlos. Ele cresceu assim. Só a Rádio Renascença. Queres ajuda ou posso me ir embora? Espera aí, eu não me preocupes. Ele não está muito mal, pois não? Tá, um bocadinho. Tá? Então, braços partidos, pernas partidos. Então, Igor, vai-te embora. Eu vou tratar aqui. Ele comeu com um rocket do Frog Food. Não, vou já dar sangue. Vou já dar sangue. Pé, que ele está. Olha, dias. Filha da mãe. Afinal, ele não teve um novo paciente. O paciente faleceu-se. Olha, gosto-me a mim, eu pingo. O avião está tudo para nós. Escuta, e nem que eles abateram mesmo o caralho do avião com as espingardas? Avião abatido. O que aconteceu, Gabriel? Ele levou com um rocket ou com uma granada ali atrás, mas os ferimentos foram fatais demais. Eu acho que o que meu foi tipo uma GBU. Uma GBU no ar? Sim. Acertaste na GBU? O Gabriel levou com uma GBU. Ah, não, é impossível. Se ele levasse com uma GBU, não estávamos cá nenhum de nós para contar a história. Ele levou qualquer coisa que foi indigesto. Isso então foi certeza. Eu estou a ouvir um avião. É capaz de ser o F-16 agora. O avião que bateu o... Tenho medo de ir para aquela posição. Agora com o avião já batido, qual é o medo? Venha outro. Eu acho que no curso da AT vou começar a dar à malta MGs em vez de AAs. Agora tenho movimento. O veículo extra é este, acho. É Pandur. É um leopardo. É um pão de ontem. É um pão de ontem. Já viste que isto é só rir, ó Rick.
Depois de levar na tromba a força e toda, é assim. Pregana, facuto. Sim, eles estavam com algumas baixas há bocado. Pode ter sido destes rockets ou algo do género que o avião largou, eu não consegui perceber bem. Mas o Fábio estava vivo quando nós saímos ali agora. Sim, mas pode ter acontecido o mesmo com o Blizzard, percebes? Naquele ataque. Oh, Peter. Diz-lhe. Estou a ver fortificações ali ao oeste ainda, dentro da floresta. Estás a ver? Fortificações, tipo um bunker e umas paredes. Ah, sim, devia ter, deviam ser posições defensivas daqui da base. Ok, ok. Não vejo movimento, por isso. Tens uma entrada já aqui por este lado, mas era mais seguro. É a Bravo que precisa de tipinho? Não, é os comandos. Tem falta de pilha? Não gosto de ser trincheira, porra. Porquê? Queres uma casinha? Olha, isso é que era. Então desfaz a trincheira. Quantos reds é que tens aí? Tenho o Rick e tenho o Ace, está tranquilo. Nós estamos compensados depois pelos lobos, porque eles aqui à nossa esquerda têm aqueles bunkers para fora da base. É recebido, eu tenho um visual num civil, num descampado. Cerca de 200 metros, de vermelho, por isso, cuidado. Já agora desfaz aquela também. Peter, queres dar uso ao martelinho? Ou queres emprestar, se não quiseres dar uso? Acho que tem que ser eu, já nem sei. Diz lá, Pedro, quem queres? O que é que precisas? Queres uma casinha também? Queres uma casinha? A gente mete uma casinha. Au! Microphone muted. Microphone activated. É a casa, Pedro? Mete aqui um virado para ali. Quem gostar da árvore. Yeah. E podes pôr outro aqui ao lado desse. Próximo disto, temos okay. Que sair da posição. É morteiro. É morteiro, é morteiro, é morteiro. Estou a ver um civil vermelho, camisa vermelha a oeste. Será spot? Eu ouvi o morteiro a sair. Por isso, dentro de 30 segundos, devemos mamar com ele. Olha, outra salva. Outra. Isto é Augusto Sul. 4. Sudeste. Ouvi 4 salvas a sair, hein? Uma. Duas. Três. Nuno, pede aos jaguares para passarem aqui um swipe na zona sudoeste da nossa posição. Acho que só temos o Carlos, ele saiu para ir buscar a malta à base. Ok, copiado. Outra salva a sair. Pessoal, dois. Tenho um movimento vivo. Três. É este. Atenção. Friendly, eu li o parto. Largaram mais uma salva de três tiros, pessoal. Isto está muito perto, foda-se, este é o jogo. Letras. Au. Peter down, Peter down. Estou ferido. Ixi, o homem está todo laranja. Pinho, estás aqui? Black, o que é que fazemos? Não, temos que sair daqui, senão a gente vai aqui todos. Alguém down aí, Black? Ninguém aqui, Matheus. Peter, onde é que é o Peter? Está aqui a bad meter do bunker, do Tricazinha. Peguei não. Preto está feio. Só estou a usar. E do lado? Parece que a cara dela faz tipo meia lua. Já não decidi. Ok. Rápido. Ganga, rua para os muros. Tenho aqui o Igor. Ixa. Vou aproveitar esta pausa e vou levar o Igor. Não encostem os muros, recuem para MW. MW. Perdi o Black. Solta o jipa. Microphone muted. Vou carregar no Black para onde? É para dentro da base? Metam dentro da garagem Zita, acho que é melhor. Tenho aqui dois alvos, o Peter okay, e mais outro, não sei quem é. É o Rick.
Quem é que está dando já agora? Eagle. Ok, vou começar pelo Black. Vocês foram para onde? Dentro da casa dele. Da outra perna. Ora, Pieter, aí estás tudo fodido. Ok, coze-lhe a perna, se favor. Martelo neutralizado. Ok, e não. Estou com o seu. Olha, rip Ricky. Tapem-nos. Não, tipo, não tem materialmente. Pinda aqui sangue no pico. Se alguém estiver livre, precisa de ajuda com o Eagle. É negativo, é negativo. Microphone activated. Dá-lhe duas EPIs e depois de fazer CPR. Não é alguém que está a ouvir música aqui bem longe e precisa de uma coisa. Parecia que parecia o som da discoteca ao fundo. Está a pior orquídea branca estar a fazer ensaio. Só não caí porque eu saltei para o outro lado do muro. Está bem. Deixa-me só dar aqui sangue para coisa e... Eu estava mesmo a ver que ele estava aqui perto de nós. Voltei para o outro lado do bunker. Eagle estabilizado, CPR. Ok. Se pudesse trazer aqui era melhor. Ia com caralho, vou-lhe já dar. Estou nas pernas. Estás a fazer bem, estás fixe. Eu preciso de ajuda aqui. Peter, Peter. Eu estou no CPR. No o Peter, Peter já está orientado. Vai buscar-me o Wheels, uma cena assim. Estou orientadíssimo, o ganda boi. Onde é que está o Wheels? Está a oeste de nós. Exatamente a oeste. Já microphone já muted. Ok, vou começar a cozer. E a força. Ele abriu. Na cabeça, acho eu. Deixa-me tapar isto. O material na mochila. Olha, tira-lhe as coisas. Só nas águas. As coisas depois. Os contextos. Ai, trinquetes. Vejo nas águas, atenção. Ok, agora eu estou bem. Eu também, estou a fazer CPR no Peter. Tira já três torniquetes? Não precisa de... Não, os torniquetes não são meus. Deixei... Então mete uma morfina e duas epis. Então tira a minha mochila, Estás a falar com quem? Não. Estou a falar com o Black. Se quiser material médico, tira a minha mochila. Eu estou-te a pôr material médico. Pá, se precisares tirar, tira. Eu tenho também tenho mais. Pronto, Black, tens duas epis. E depois quando puser a espinha é para cozer-me a mim ou ao Black. Tranquilo, estou a trocar agora do Peter. Sim, é só quando puderes. Caralho, esses gajos não me param de cozer. Eu acho que o gajo estava todo furado. Estava todo furado, o gajo estava com um boi sangue, quase mais um bocadinho já quinava. O morteiro caiu mesmo ao pé do bunker deles. Graças. Mesmo ao lado do meu, só que eu estava do outro lado. Ai, dava-me aí, só saber isso. Podes tirar os microphone activated, microphone muted. Oi, porque pois, tu tens de tirar os turniquetes porque senão não está a receber sangue, pá. Não sei o que é que são os turniquetes. Dá no outro braço. É pá, estou a tirar. Então tira. Que ele não estava a entrar. Ok, vou-lhe meter. Já meteste epis, não? Não. Deixa-me só ver o coração do Peter. Vou fazer CPR. Tá, boa, alta. Então deixa estar, não precisa. Leca, escuta. Estou aqui. Quando chegar a Jaguar, trazer os membros que caíram. Eles... Vamos fazer exfil até a povoação de Ansky. Ansky? Sim. Nordeste da nossa atual. Então temos que ir. Eu não tenho transporte. Nós não temos transporte. Temos que ir. Alguém tem que nos dar boleia. Ou vamos de helicóptero? É isso que estavas a dizer? Ele não foi claro, mas presumo que sim. Não sei se vai dar para toda a gente. Faz-me depois a perna do Eagles, a favor, Ring. Ok. E abraço já agora. Já, quase-me tudo que ele está aqui a meio de desistir. O helicóptero está aí a chegar. Epá, mas não está bem. Mete o Peter lá dentro. Eagle estabilizado. O Peter está quase para, isso, acho que... para sair. É só receber sangue aqui, e levanta já. Uma noroeste. A malta tem que aprender o nome dos pontos cardeais.
Yeah. Nunca acerta. Microphone activated. Yes, who's back? Percebo que o Lince julgou que temos as baixas todas connosco. É na nossa posição. Agarrem no caralho, sei andar sozinho. Mas ainda preciso do pack, ainda não estou muito bem. Falta mais alguém para além do Eagle. É para irmos para aquela posição? O helicóptero está atrás. Temos que ir apanhar o helicóptero. Bora pessoal! Bora pessoal, bora pessoal! Bora pessoal, se agora. Estamos todos? O Ricky morreu? Sim. Foda-se, o Ricky morreu a tentar salvar. Anda. Não te afastes muito de mim, ô Pinho, que isto está um bocado. Por aí estranho. Mais longe, pessoal. Não, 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 não. Segue. A gente salta no bunker. Oh! Peter. Não! Perdemos o horário do autocarro, caralho. Caga. Nós temos que ir para a vila de. Peter, estás à escuta? À escuta, Blizzard. Vamos dirigir para a última posição. Que é copiado. Não te dirijas, tu vieste agora no Eli. Afirmativo. Fica aí dentro. Com licença. Vamos cá outra vez. Já aqui, Gatravo, se sinto rendevo na entrada norte. Alô? Caralho, vocês vão subir o muro assim? Catarabos, sinto rendezvous na entrada norte. Não dá para subir assim? Só que é preciso um tratamento médico final. Venha até comigo que eu trato já de logo. Oh filho, dá-me mas é o Pex, que eu estou aqui a morrer. Esse gajo não interessa, Zé. Estás bem, moço? Bem, Antenas. Estás bem, Antenas, o quê? Não precisas de nada. Eu é que tu pareces um avatar, Zé. Com os azul dos pés à cabeça. Já meteste morfina? Não meti nada, Zé. Eu vim a correr para aqui que me queria perder o autocarro e perdi na mesma. Não preciso de pack nenhum. Claro que preciso. Não precisas. Eu tenho os braços todos azuis, Zé. Está bem, mas só precisas se tu estiveres a tremer. Tu e tu? Mas agora nós também não vamos andar a tiro. Não sabes. Supostamente também não ia levar com o mordeiro em cima dos cornos. Mas isso depois de apareceste. Tu nem te vou dar conta. Temos que ir mesmo a pé. Rendevo na entrada à norte. Para onde? Olha, Pita, temos que fazer render por noite. Vamos a pé o caralho, Zé. Estou em caminhões de transporte. Ordem, já. Em quilómetro é este? Pessoal, vamos a pé e temos. Vocês tiveram isso o tempo todo e deixaram o calamar. São rangers ou são ratos? Não, o Igor está manco. Preciso de balas de muita gente aqui à nossa volta. Estás a sentir claustrofóbico, Luís? Ó Salazar! Sim. É? Não podemos ir de caminhão daí dos mocornos? É que a gente tem para ir malta manca até dizer chega. É? Acabámos de comer um prato de morteiro, estava o top. O salatão estava mesmo no ponto. É pá, se tivéssemos mais que um caminhão. Tens, acho eu. Acho que não há só aquele. Oh, Magu! Vê lá se há para aí mais algum caminhão de transporte. Do russo. Vejam lá se vem algum caminhão de transporte. Este dá para 15. Aguardei que o Salazar está aqui a equacionar o transporte. Quanto é que está? 15, filho. A contar com o condutor. Precisamos de mais um caminhão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem um caminhão lá fora. Tem um lá fora, Salazar. Neste lado. Manda alguém para lá buscar. O Pedro vem. O Pedro, o Peter, põe isso lá fora. Ok. Rangers, entrem aqui comigo. Não, me deixei fora. O Salazar está a dizer para levarmos para aí para fora. Sim, mas vou pôr a gente aqui fora. Top. User left your channel. User joined your channel. Sabes de que lado é que é a saída aqui? Okay. É para a esquerda? É para a esquerda. Estamos todos? User dentro. Ninguém se queixou, estamos todos. Não, falta o Igor. Like tá lá atrás. User disconnected from your channel. User like in your channel timed out. Like tá já. Qual é a vossa posição? Estamos no LPS. Está atrás de nós. Estou a entrar aqui no caminhão. All aboard. The night train. Não, és gordo.
Isto está o Jegi. Estamos todos. Só não está o Pedro, mas o Pedro está lá fora. Falta o Ricky e o Pedro. O Ricky foi morto. Não sei se já voltou. Já vi tudo. Oh, sei. Eu quero o taxista. Agora para onde a gente for, podes levar, troca comigo. Topinho. Faz uma perna que já abriu. Está aí o Gesso. Juntamente vou começar a bater um. Dá-lhe um chute. O Ricky, está à escuta? Então fica melhor. Eu esqueço. Não, o Ricky ainda está na base. Não quer mais nada. É para tirar o veneno. Mas ele gosta e não quer mais nada e depois está assim, pá, então vamos ver. Ok, Salazar, temos os dois caminhões. Oh, foda-se. Oh, não, avisei o Salazar que temos os caminhões prontos à entrada. Agora não sei porque estava a pensar que o Salazar estava na nossa equipe. Daquele informe que temos os caminhões de transporte prontos à entrada. User joined your channel. Obrigado, estou lá fora. Hello from the other side. Feito, vou dar um beco ao Peter. Ao Peter? Hã? Ah. Depois tenho que mostrar aqui o momento épico da stream. Ok. Se for o momento em que o morteiro me caiu nas costas, grava isso. Guarda isso para a eternidade. Não, é melhor. Mas onde é que andam os paras, caralho? Buzinos. Buzina aí para ver se eles vêm. Estão do lado de cima, meu. Foda-se. Então passa lá com os... Não, nada. Onde é que eles estão? Oh, Fábio, onde é que andas, caralho? Fábio, onde é que andas? Sucedinho. Bora! O Ricky estava contigo. Negativo, Salazar. O Ricky está connosco. User entered your channel. Ricky está connosco? Informa aí o Zulu que o Ricky é connosco. Zulu daquele escuto. Entra aqui, Ricky. Obrigado. Ah, rapaz. Ora, podes seguir, Black. Para a entrada norte, I guess, que é isso. Queres passar onde é que a gente vai? Vamos para uma vila que não consigo dizer o nome. Anski. De entrada norte. Está aí esta suposição. Não querendo ofender os nossos amigos finlandeses. Eles estão a este? Já viraram para este ou não? Não, eles viraram aí à esquerda, à tua frente. Esquerda? À esquerda? Sim, sim, sim. Estão no cruzamento aí à esquerda. Isto amanhã. Elves no chão e tudo. Eles estão aí na outra estrada, logo que junta a esta nossa, aí desse lado. Então eles estão aí. Estás com uma ferida. Pelo que mostra aqui o tablet, eles estão aí, estão-se a juntar nesse caminhão. Não tenho tablet, não tenho GPS, não tenho nada. É porque não mereces. Não mereces? Também não preciso. Até para menino GPS, é para menino. Por acaso eu começo a achar que o Picolas tem ali um modo qualquer side client que lhe dá um GPS, porque o gajo vai sempre em cima da linha. Oh. E agora não gosta muito de passar para o outro lado da linha. É. Muito certinho. É um prego. Alguém atrás de nós. Não. Está de mim? Que eu perdi o meu sangue? Não. Ainda é por causa de perdas. Não, quem perdeu o sangue foi o Picolas. Já! O que é que o Picolas perdeu? O sangue. Já. O que estava a dizer que tu também tinhas. Estavas com uma ferida aberta ou. Não vendo por isso. Já também? Obrigado. Vou dar aqui um pouco. E agora ainda não deu função. Aproveitar, a pé já lá estávamos a chegar. Pô. Tu não estavas a marcar? Hã? Tu não estavas a marcar? Não, só não posso sprintar. Ah, ok. Mancar andas tu. A gato bravo daquele isso não ouvi com. Eu não percebia porque é que a gente foi para uma posição e foi cair mesmo ali os morteiros. Podes começar, Black? Também não sei. Ficam a avançar. A cona desceu.
para alguém precisar de comida, de água, de carregadores, depois vamos continuar no caminhão. Ah, guarda para ti, Rick. Quando é assim, a malta pede. Sim, agora, quando passem lá na base, para nenhum encontro mais. É, quinta-feira a gente vê. É, a gente está quinta-feira, trata disso. Okay. Eu vou aproveitar para fazer repack. Olha isto. Manda-lhes um pirete. Agora é sempre em frente. Sempre em frente. Sempre em frente. Pela estrada de Alcatrão. Mas é, pessoal, atenção às algas. Estão a ficar para trás. Pita, se fosse eu a conduzir, já íamos em duas rodas. Podes crer, Zé. Ainda bem que é o Black que leva o carro. Foda-se. Já estávamos aqui com as rodas viradas para o ar e o caralho. Não me deem ideias. Está quieto. O que é, Alberto? Estás aí tão bem? Aqui à esquerda ou é à direita? Não, senhor, é à direita. Estás a ver? O teu GPS está bugado, é de motos? Não. É para o sentido do ovo. Olha, alguma coisa explodiu. Não? Tá, não sei, o caminho não está marcado. A última vez, o meu ecrã. Eu não vejo caminho nenhum. É para. É aqui, Anski. A gente vai ficar em Anski, não é? Já estamos em Anski. Para aqui, para neste cá. Armazém branco, tem as portas abertas, é onde os lobos estavam, mais atrás, um bocadinho. Por isso é uma posição segura, diria eu. Não vejo nada, pronto. No GPS atrás, no cruzamento atrás, era onde estavam os lobos. Pronto, para aqui, se foda. Eles param também. Eles estão a sair, é por ficar aqui em vez. Quem é que vem na carrinha? Foda-se, os gajos da empresa são chatos. Oi. Calma, amigos, é só jornalista. É preciso apontar a arma ao homem. Está seguro, é perímetro. Já guardou-os daqui, gato bravo? Qual é a piada disso? A piada é que... Daqui, gato bravo, estamos neste momento em Anski. Hello there. Hello. What are you doing around here? I'm just doing the news coverage for my television. Do you have some kind of authorization to do it? I'm a news recorder, what kind of authorization should I have? Yeah, you are in a war area, so... All of these Finland parties war area. Look at me, I'm well equipped for it. Yeah, but okay. Sir, I'm gonna... We are just advising you. And a nice way. I'm gonna ask you to leave. Okay? Ana, querias um GPS? Este gajo tem um. Jaguar está destruída a base inimiga. I just ask you politely to leave the area. You're not authorized to film us or any part of our operations. So be polite, we are friendly. I'm gonna ask you to leave. Okay? Be safe. I'd like to do an interview. No interviews in war zones, Pornstar. Peter, estás a escutar? A escuta, Blizzard. Tem uma coisa, nós vamos logar aqui. Tenho ideia de que sim. Se precisares sair, estás à vontade. Não, está por causa disso. Força. Sim, por causa das vidas. Força, Blizzard. Ok, vou ficar dentro desta casa. Bem. Sim. Até amanhã, Blizzard. Morrei a grupo aqui ao pé do Mazas. Até amanhã, um abraço, obrigado. Até amanhã, Blizzard. Ok, estão autorizados a desembarcar. Vá que o Major vai subir ao Montículo da Areia. É para juntar ali ao monte. Quer para ele ficar alto. Ovo de pênis. Bom dia, Fodia Santa. Bom dia de alegria. Está disfarçado! Espera aí, para ser melhor, faça assim, queres ver? Chega-se aqui. Apanha balanço. Palanque e tudo. Ah, isto não dá para pegar. User disconnected from your channel. Queria fazer uma cruz para se crucificar ele próprio. Não, era para metê-los para aqui, pá. Olha, mas estás aí acima dos joelhos, vai dar ao mesmo. Não tem fora. Tudo a apontar para ti. Não, deixa estar. Precisa de ligar a luz do carro, hein? Nem para estar sentado, só tem. Este monte de areia, parece aquele monte de areia que os gajos usavam para fuzilar pessoal que era fugitivo da guerra.
Epá, eu não quero dizer nada, mas estamos num lado tipo agrícola do país. Isso é capaz de ser um monte de estrumo, mas pronto. Estrumo, exatamente. Estão a dizer outra coisa. Nada melhor dito, oh Black. Nada melhor dito. Isso eu estou a dizer. Ele vive em Espanha, Zé. Dá-lhe o desconto.